Olá, boa tarde, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda à TV Evangelizar. E olha, minha gente, que bom te receber aqui em canal aberto para Maringá, para mais de 40 cidades, através também das redes sociais. Você que está nos acompanhando pelo Facebook, TV Evangelizar Maringá, TV Evangelizar Maringá, depois fica registrado também no nosso YouTube. Daí é para mais de 1,5 milhão de seguidores. É muito bom ter você aqui. O programa de hoje é muito especial. Por quê, Rafael? O que que tem de diferente? Você sabe que amanhã, sábado e domingo, acontece o Grande Retiro Nacional Evangelizar é Preciso. Ué, Rafael, não foi cancelado? Não, gente. Infelizmente não vai poder acontecer do modo presencial, né? Como estava sendo preparado, com milhares de pessoas rezando, adorando ao Senhor, mas vai acontecer no auditório de Jesus das Santas Chagas. O padre Reginaldo Manzotti, toda a obra Evangelizar, está preparando um momento assim de graça, um momento de força, de renovação, um momento de cura e libertação. E você não pode ficar de fora. Você vai acompanhar tudo isso aqui na TV Evangelizar. E vai começar agora. É isso mesmo. Porque o programa de hoje tá incrível. Imperdível. Nós temos hoje essa presença querida aqui no estúdio da TV Evangelizar em Maringá, do nosso querido padre João Luiz Lemos. Você que já conhece, você que já acompanha, quem está sempre aqui na TV Evangelizar sabe do carisma do padre João, e ele que está aqui com a gente vai conduzir também um momento para lá de especial. Desde já, eu conto com a sua participação através do nosso WhatsApp, 449-8806-0603. Você de Maringá, das mais de 40 cidades, você de todo o Brasil que também nos acompanha pelas redes sociais. Vem para cá, já vai divulgando para o amigo, vai divulgando para a amiga, vai dizendo: olha, o Padre João que a gente sempre acompanha em todo o Brasil, tá na TV Evangelizar em Maringá, ele tá com a gente, e já vai deixando as suas intenções, porque todas essas intenções nós vamos levar diante do altar e eu vou levar para o retiro também. Como assim, Rafael? Eu estarei em Curitiba, já terminando o programa, eu estou indo para Curitiba, sábado e domingo eu estarei lá também fazendo parte deste momento especial. E é claro, para a gente começar bem, a gente começa com oração, rezando com o padre Reginaldo Manzotti aqui no nosso programa. É contigo, padre! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, me coloco em oração. Jesus, que despertaste no coração de Santa Teresinha do Menino Jesus tanto amor, inflamai meu amor para convosco. Me recomendo em prece a Santa Teresinha do Menino Jesus. Ó mimosa flor de Jesus e de Maria, auxilia-nos, Santa Teresinha, no caminho a Jesus pela renúncia, no abandono e no mais profundo amor. Santa Teresinha do Menino Jesus, fazei-nos hoje e sempre simples e dóceis, humildes e confiantes. Lembrai-vos, ó Santa Teresinha, que prometestes passar o vosso céu fazendo bem sobre a terra sem descanso, até ver completo o número dos eleitos. Desperto neste dia a clamar: Santa Teresinha, sede nosso anjo protetor na travessia desta vida e não descanse até que nos veja no céu. Santa Teresinha do Menino Jesus, que encontraste graça aos olhos de nosso Senhor Jesus Cristo, santos anjos da guarda, eu me recomendo e peço ao meu santo anjo protetor. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege
me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus, por intercessão de Santa Teresinha do Menino Jesus, padroeira das missões, abençoai, santificai os lares, abençoai e santificai a água que será bebida, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, Santa Teresinha do Menino Jesus, intercede a Deus por mim. Amém. Que momento especial, é isso mesmo. Nós estamos unidos na presença do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E para deixar o nosso programa abençoado, nosso amigo Tonico Bastiani já está aqui para cantar com a gente. Tudo bem, Tonico? Seja muito bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde a todos. Eu fico muito feliz da oportunidade de estar com vocês aqui nesse maravilhoso programa. E é isso aí. Vamos cantar um pouquinho que o pessoal está aguardando, né? É verdade. E ainda mais esse retiro que vai acontecer amanhã e no domingo. É tão bom a gente participar de um retiro, né, Tonico? Com certeza. O crescimento espiritual, ele é, assim, claramente visível por aqueles que não conseguiram estar presente, né? Sim. E a gente acaba sendo esse transmissor da Boa Nova para aqueles amigos e criando a expectativa deles na próxima estar com a gente também. É isso mesmo. É por isso que nós vamos preparar o nosso coração já já para receber o Padre João aqui no estúdio da TV Evangelizar em Maringá. Vamos cantar. É contigo, Tonico. Eu pensei que podia viver por mim mesmo. Eu pensei que as coisas do mundo não iriam me derrubar. O orgulho tomou conta do meu ser. O pecado devastou meu viver. Fui embora, disse ao Pai, dai o que é meu. A minha parte que me cabe da herança. Fui pro mundo, gastei tudo, me restou só o pecado. E hoje sei que nada é meu, tudo é do Pai. Nós estarmos unidos, dizendo realmente isso, tudo é do Pai. Essa espiritualidade que nós vamos viver no Retiro Nacional Evangelizar é Preciso, que tem como tema Luz Brilha na Escuridão. É isso mesmo, 10º Retiro, gente, dias 19 e 20 de fevereiro, neste sábado, neste domingo, com o tema Das Trevas para a Luz. E o lema, a luz brilha na escuridão e a escuridão não conseguiu apagá-la. E é isso que o Padre João Luiz vai conversar com a gente dentro de instantes aqui na TV Evangelizar.
vamos para a reflexão da liturgia deste final de semana com o nosso arcebispo. Estimados amigos, amigas, minha saudação de paz e bem. Podemos nos perguntar, qual é a regra de ouro da nossa vida ou da vida cristã? Vamos refletir sobre isto, né, a partir da palavra de Deus desse dia do Senhor. Ao terminar a obra criacional, no sétimo dia, o Senhor descansou. Eis o preceito divino para o domingo, dia do Senhor. Vivemos tempos agitados que alterou o cotidiano da humanidade. Novos hábitos estão sendo introduzidos, sobretudo no mercado do trabalho, da educação, da saúde, das relações familiares. Há muita mudança. As alterações na humanidade provocam novas formas de vida na busca da felicidade. A palavra de Deus, o Evangelho, que é sempre novidade, iluminação divina, impulsiona favoravelmente a história humana. Encontramos inúmeras passagens no Antigo Testamento sobre a conduta do ser humano. Os profetas vivem alertando, advertindo o povo. Ora, mais complacente, ora, mais desconcertante e brutal. A mão divina conduz o sensato para o caminho do bem que produz novidade, superação, vitória. O Senhor retribuirá a cada um conforme a sua justiça e a sua felicidade, a sua fidelidade. Pois Ele te havia entregado hoje em meu poder, mas eu não quis estender a minha mão contra o ungido do Senhor, diz 1 Samuel, capítulo 26, versículo 23. A função do rei é instaurar a justiça, que protege o povo de todas as situações de morte. A capacidade de fazer a leitura da justiça, evitar o caminho da vingança, da morte, é a atitude sábia provida das graças divinas. Inúmeros episódios atestam a fragilidade humana nos tribunais existenciais, parciais, onde a ordem é a vingança, a máxima da velha ordem sem compaixão e zerado em atitudes humanitárias. A oração do Pai Nosso é um indicativo da novidade trazida por Jesus Cristo. A facilidade de acesso às redes sociais, numa sociedade fragilidade de ética, o alcance do uso das redes para expor ideias, acusações, notícias e informações, muitas vezes desqualificam pessoas que invadem a privacidade humana, aproveitando os recursos do bem para destruir a dignidade humana. Davi soube conservar a dignidade da vida ao preservar a vida de Saul. Jesus traz um novo ensinamento: amar os inimigos. Esta regra é por demais pesada para ser aceita e assimilada em dias de polarizações. Esta postura sobrepõe as normas, as instituições, instrumentaliza Deus, prega um Deus mercado de fácil domínio, conforme a satisfação pessoal ou interesse de grupos. Lucas nos adverte: o que vocês desejam que os outros lhes façam, vocês também devem fazer a eles. Lucas capítulo 6, versículo 27, 35. Jesus desafia o ser humano a buscar respostas mais qualificadas sobre o que se busca na vida. Ora, todos desejamos viver bem, amar e ser amado. A postura conduz-nos na atitude do acolhimento, do cuidado, que enaltece a beleza de superar a inimizade e amar as pessoas menos acolhidas, conhecidas e aceitas. O novo ensinamento que Jesus traz
é um mergulho na misericórdia, como o Pai é misericordioso. Eis o caminho que enaltece e enobrece a dignidade humana, capacita para amar os inimigos, fazer o bem a eles e construir uma nova humanidade sem rancor, sem ódio. Na reflexão dominical, o padre José Bortolini afirma: misericórdia significa dar o coração aos míseros, isto é, aos infelizes. E quem são eles? Acima de tudo, aqueles que foram privados da vida, pobres, famintos, infelizes, aos quais Jesus entregou o seu reino. Acreditando na ressurreição para a vida eterna, acreditamos na vida definitivamente junto de Deus. A nossa vida está alicerçada na solidariedade de Jesus, assumindo nossa condição mortal, está lá em Filipenses capítulo 2, versículos 6 e 7. Ele ressuscitou, fazendo-nos passar da morte para a vida. Que o nosso testemunho de vida cristã nos eduque para sermos fiéis a Jesus Cristo, como Ele foi obediente ao Pai. E vivamos os seus ensinamentos amando os nossos inimigos. Eis a regra de ouro da vida cristã. Que o Senhor vos abençoe, vos conceda saúde, paz, fé e esperança, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Temos aqui agora uma visita muito especial. Você que acompanha sempre a TV Evangelizar, você sabe que o Padre João, ele é presença aqui sempre na programação da TV Evangelizar, está sempre junto com a gente, conduzindo programas especiais. Padre, seja muito bem-vindo a Maringá. Boa tarde. Boa tarde, Rafael. Tudo bem? Tudo jóia. Muito obrigado pela presença hoje aqui da nossa sede em Curitiba, aqui para a Cidade Canção. Nossa, tinha um desejo enorme de conhecer aqui a sede da TV em Maringá, essa parceria, essa cumplicidade, essa missão juntos, né? Vocês aqui sempre com essa cobertura fantástica e também levando a todos a Boa Nova de Jesus aqui em Maringá, região, e estar aqui é uma alegria muito grande, viu? Já tinha vindo a Maringá? Já estive em Maringá, já desci em Maringá para ir para outras cidades. Uhum. A última vinda a Maringá foi de passagem sempre, para ir a Cianorte, onde fui também participar do Luau, da Comunidade Betânia. Sim. Então, desci aqui. Mas vir para Maringá mesmo da forma como estou agora, né? Não tinha acontecido ainda, não. Olha, seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo. Conheceu a nossa catedral já? Conheci a catedral, dei uma voltinha na cidade com o Padre Eduardo. Agradeço o Padre Eduardo, né? Me recebeu. Aliás, vim para uma missão na paróquia dele. Então, é uma alegria muito grande estar aqui com vocês hoje, né? Não poderia ser diferente, aproveitar a oportunidade de estarmos aqui. Em vésperas de retiro, né? Isso, vésperas nosso retiro nacional. Amanhã, sábado e domingo, momento maravilhoso, né, padre? Maravilhoso. Agora, nesse novo formato, né? Os nossos tempos exigem que a gente vá se reestruturando, se remodelando, se reinventando. A pandemia ainda não terminou, né, minha gente? Então, assim, precisamos, juntamente aí, o padre Reginaldo precisou tomar essa decisão, que talvez não foi fácil, né? Mudar assim toda uma estrutura, né? A gente já estava com aquela vontade daquele calor humano de estar junto. 5 mil pessoas lá no Parque Barigui. O último retiro, 8 mil inscrições. Imagina, né? Gente do Brasil inteiro, talvez você já estava se preparando para vir, mas você vai participar do retiro da mesma forma. É um novo formato, vamos ter que realizar de forma online, mas são mais de 15 horas de pregação, padre Reginaldo, momento de oração, adoração, santa missa, louvor, você não pode perder. Minha gente, nós vamos preparando o nosso coração aqui na TV Evangelizar em Maringá para que você possa participar muito bem desse retiro. Padre, para a gente iniciar essa nossa conversa, qual é o benefício de um retiro hoje para o cristão? Quando a gente fala assim, olha, participe de um retiro, vai, é preciso, vale a pena,
qual a importância de um retiro na nossa espiritualidade de cristãos, padre? Rafael, um retiro é sempre uma oportunidade. Nós nos encontrarmos com Deus, conosco mesmos e com as pessoas que estão à nossa volta e que participam e fazem a mesma experiência com a gente. É um tempo dedicado, a própria palavra já diz, né? Retiro, retirar-se. A palavra de Deus nos lembra tantas vezes que Jesus retirou-se para orar a sós, para estar a sós com o Pai. E claro, dentro da nossa espiritualidade cristã, né, a partir da nossa experiência de fé, fazer este momento é de suma importância, porque no agito do dia a dia, eu sei, a gente faz as orações, a gente acorda, tem aquele momento nosso de oração durante o dia, mas nem sempre a gente pode parar para refletir, meditar, entender a palavra e fazer com que essa palavra ela também se choque com a nossa vida e nos ajude a entender se assim estamos vivendo de acordo com a vontade de Deus ou não. Um retiro é sempre uma oportunidade de a gente se colocar na presença de Deus para que Deus também fale ao nosso coração, mas também partilharmos de forma comunitária, né? Como nós falamos, esse retiro ele gera 8 mil inscrições. São 8 mil pessoas ali paradas, meditando a palavra de Deus, rezando, adorando, né? Somente para Deus naquele momento. Sim. Então, retiro é isso, né? É um momento especial que eu dedico para Deus fazer essa experiência com Ele. E daqui a pouquinho o Padre João também vai falar um pouquinho do tema, preparar o nosso coração para tudo que nós vamos refletir ao longo desse final de semana. Ele vai ficar aqui com a gente, tem momento de oração também pela sua vida, você vai colocar a roupa dos enfermos, as fotos de família, para que sejam abençoados, tá para lá de especial. Então vai enviando a sua intenção através do nosso WhatsApp 98806-0603, 98806-0603. Ah, você quer conhecer um pouquinho mais sobre o Padre João Luiz? Daqui a pouquinho ele vai falar também os horários que você pode acompanhar ele aqui na TV Evangelizar, qual o trabalho que ele realiza na TV Evangelizar, aonde ele está, ele vai matar essa sua curiosidade já já, tá bom? Vamos trazer essa matéria? Está na linha já? Está pronta? Vamos lá então, assista comigo, veja só. Em tempos tão turbulentos, buscamos a luz. E essa luz está chegando por meio do 10º Retiro Nacional Evangelizar é Preciso, o primeiro grande evento de fé deste ano. Com o tema Das Trevas para a Luz e o lema A Luz Brilha na Escuridão e a Escuridão Não Conseguiu Apagá-la, Padre Reginaldo Manzotti irá conduzir momentos de entrega e reflexão. Eu sei que o Padre Reginaldo tirou esse trecho lá do Evangelho de São João, no primeiro capítulo já, versículo 5, e eu acho que assim, foi uma inspiração que ele teve do Espírito Santo mesmo, sabe? Porque mostra, acho que muito esse momento do que a gente viveu, né? Acho que as pessoas, de alguma forma, sentiram-se um pouco nas trevas, né? No escuro. Então, essa luz que vem brilhando, que essa luz no fim do túnel, se a gente puder dizer isso, essa luz que é Deus, ela vai nos guiando. Então, ela está mostrando um caminho para a gente seguir justamente para esse recomeço. Na programação, palestras com o Padre Reginaldo Manzotti, adoração ao Santíssimo Sacramento, Santa Missa e, claro, muita música com o Ministério Evangelizar. E é um retiro onde o Padre Reginaldo ele entrega muito. Em que sentido? É um retiro que ele se doa completamente, tanto nas pregações, no momento de oração, nas canções. O momento de adoração ao Santíssimo é um momento onde o Padre Reginaldo Manzotti ele se derrama e, de fato, Deus age através dele. E a coroação de tudo isso com a Santa Missa no domingo. Pelo segundo ano consecutivo, o retiro será online por causa da pandemia. Toda a equipe da obra Evangelizar é Preciso se mobiliza para esse momento. Serão mais de 15 horas de transmissão pela TV Evangelizar e também pelas redes sociais. Não deixe de participar desse encontro de fé que vai transformar sua vida. Estaremos aqui também para estar levando aí Deus, para estar comunicando Deus, porque essa é a nossa missão, comunicar Deus e comunicar
com qualidade. É a nossa grande oportunidade da gente estar juntos em oração. Não importa se a gente está aqui em Curitiba, de onde você está no Brasil inteiro, o importante é que nós estaremos conectados em oração e pela rede Evangelizar, pela TV Evangelizar, pelas redes sociais. Então, você é nosso convidado. Começa dia 19 de fevereiro, 1:30 da tarde, e também no dia 20. Então, coloca aí na sua agenda, coloca um lembrete. Eu sei que você não vai esquecer, você também deve estar tão ansioso quanto eu, né? Então, vem com a gente aqui pela TV Evangelizar. Muito bom ter você aqui na TV Evangelizar, programa Diálogo. Você que está acompanhando também através pelo Facebook, né? TV Evangelizar Maringá, vai curtindo, vai compartilhando e nos comentários vai deixando a sua intenção. TV Evangelizar Maringá, TV Evangelizar Maringá. Nós estamos recolhendo todas essas intenções que, inclusive, estarão no Retiro Nacional. Hoje nós temos a grata alegria de ter o Padre João Luiz aqui junto com a gente no estúdio da TV Evangelizar em Maringá. E já já ele vai contar para a gente um pouquinho também da sua caminhada missionária através dos meios de comunicação, porque a gente vê o Padre João nas redes sociais, um dia ele está no lugar, outro dia ele está no lugar, e está em Fortaleza, está no Nordeste, está... Meu Deus do céu, ele não para! E a gente quer saber como que é esse trabalho missionário também. Tunico, o que, que você preparou agora para essa tarde abençoada? Bom, já que estamos falando em retiro, que nada mais é do que um momento de oração, né? É isso mesmo. E um momento de adoração, né? Vamos lá, então. É teu este momento de adoração. Não tenho mais palavras para expressar o brilho desta luz que vem do teu olhar. Encontro meu abrigo, meu lugar. Estamos juntos, entre nós está, passando em nosso meio a nos abençoar. E tocas com ternura com a tua mão a cada um que abre o coração. Minhas mãos se elevam, voz te louva, o meu ser se alegra quando estou em tua presença. Minhas mãos se elevam, estar na presença do Senhor. Retira isso, gente, é estar na presença do Senhor. E nós estamos hoje aqui com o nosso convidado especial, Padre João Luiz. Você quer seguir ele já no Instagram? Já estou seguindo já, é fácil. @PadreJoãoLuizLemos. @PadreJoãoLuizLemos. E lá no Instagram do padre a gente vê, o padre foi para lá, o padre foi para cá, e tá no Ceará, e tá onde? Padre do céu, andando para tudo quanto é canto no Brasil, padre? Olha, eu recebi um envio da minha diocese. Sou da diocese de Caçador, gente. Muitos me perguntam, padre, o senhor é da diocese de Curitiba? Não. Amo a arquidiocese, né, onde eu estou residindo hoje, mas eu sou da diocese de Caçador, Santa Catarina. Meu bispo é Dom Cleucir Bonetti. Meu bispo, que me deu o envio para a missão, fazer essa experiência, foi Dom Severino Klasen, isso, que é o arcebispo hoje de Maringá, qual tem um carinho, uma gratidão muito grande, né? Ele passou um período na nossa diocese como bispo diocesano de Caçador. E hoje, o meu bispo, Dom Cleucir, também me reenviou para continuar esse trabalho, né? Eu fui parco, eu tenho 13 anos de padre, e fui parco durante 8 anos. Só que eu sempre tive essa vontade, eu sempre fui apaixonado pela missão.
a missão essa, como você diz aí, né? De ir aqui, ir ali. Essa dimensão evangelística na vida da igreja, né? Como diz Isaías, é preciso ter quem anuncie. Né? Se hoje eu estou aqui é porque eu tenho essa bênção da igreja, esse envio, essa oportunidade. A minha diocese particular de Caçador, na pessoa do meu bispo, de todo o conselho de presbíteros, dos meus irmãos sacerdotes, entendem que isso é uma missão. E não é um projeto pessoal, ir evangelizar, anunciar o evangelho. É vontade de Deus. São Paulo já vai dizer, ai de mim, se eu não pregar o evangelho. Né? E eu fui descobrindo ao longo do meu ministério essa paixão pela missão. Até que fui fazendo um discernimento, juntamente na época com Dom Severino, com todo o conselho presbiteral da minha diocese, e eu dizia para ele, sabe, Rafael, eu dizia assim, Dom, o senhor é o meu bispo, eu quero que o senhor me ajude a discernir isso. Né? A importância do bispo como pai, como pastor, né? De ajudar você a entender a tua missão, de ajudar você a entender e viver bem o teu ministério. E a gente foi conversando por longos 2 anos, né? Até que ele, então, disse, vai, faz essa experiência, porque foi começava a vir os convites para pregar, começou a vir em missão, inclusive, fora do Brasil, e eu não estava sabendo como eu administrar isso se eu era um padre diocesano. Eu não sou padre religioso, que você que ora está aqui, ora está ali. Não, um padre diocesano, mas que também desejava fazer essa experiência. E aí fui enviado, né, para a missão, a minha liberação é para a vida, para a missão, mas Deus coloca a obra evangelizar assim na minha vida, sabe? Eu tenho um carinho. Como que entrou a obra evangelizar, a TV evangelizar na sua vida? A paróquia que eu estava trabalhando era 160 quilômetros de Curitiba, então eu recebi alguns convites, né, aí junto com o trabalho da irmã Zélia, né, o nosso trabalho, Deus vai unindo os seus, né, para fortalecer o anúncio do evangelho. E a irmã Zélia, inclusive, também foi essa portadora aí lá na TV falando. Maringaense também. Ela é daqui, a mãe dela deve estar aí assistindo. Uhum. Né? Um beijo grande para toda a família dela, é daqui. Mas assim, teve essa indicação, nesse sentido assim, de que hoje eu também chego para a produção, para a direção da TV, olha, tem esse padre que está fazendo um trabalho maravilhoso. A gente vai falando, porque nós precisamos ter mais perto de nós pessoas que também têm esse lã missionário do anúncio da palavra, de levar vida, levar esperança para as pessoas. E eu, então, fui convidado para participar de programas e tal, até que me encontro com o padre Reginaldo, e o qual tem um carinho muito grande, uma gratidão muito grande, padre Reginaldo, essa pessoa tão, tão próxima, não tão zelosa pelo trabalho da gente também lá na TV, de reconhecer, nos acolher e querer que dentro desse jardim da TV evangelizar floresça também muitas flores que também exalem o seu perfume, né, o perfume do evangelho. E aí ele me fez esse convite, eu agradeci muito assim, de estar junto, de fazer parte da obra. E com a liberação para a vida da missão, consegui, então, assumir de forma mais afetiva e efetiva aí, o trabalho na TV Evangelizar. Né? Embora eu também tenha essa dimensão da missão, fora, em outros lugares. Mas hoje, aonde eu vou, né, acabo sendo também então, a presença da obra. Já não tem mais como ser diferente, né? Só a presença da obra em tantos lugares, tantas cidades. E tem representado também muito bem esse caminho bonito que a TV Evangelizar, que a obra Evangelizar tem feito, que é a caravana de Jesus das Santas Chagas, né, padre? O senhor já esteve em vários lugares com a caravana. Exatamente. Essa que é a devoção da obra Evangelizar, né? Essa devoção de cura, de libertação, aí pelos méritos das Santas Chagas e Jesus. Então, essa proximidade, Rafael, maior se deu justamente aí com as caravanas das Santas Chagas, pelo Brasil afora, até numa oportunidade nos Estados Unidos, na missão lá nos Estados Unidos, que há um grupo muito forte que nos acompanha, que fazem parte da obra Evangelizar. Mas essas caravanas, elas me aproximou, me uniu ainda mais aí com a TV Evangelizar, com a obra Evangelizar.
E nós estamos muito felizes hoje de ter aqui no estúdio da TV Evangelizar, em Maringá, o Padre João Luiz. Padre, o senhor, no dia a dia da TV Evangelizar, eu sempre vejo o padre, acompanho, para o nosso povo querido de Maringá, de toda a arquidiocese de Maringá, de toda a região, como faz para acompanhar o Padre João na TV Evangelizar? Tem sempre um horário específico? Como que é? Então, esses 2 anos de pandemia, né, eu acabei assumindo assim, mais precisão o programa com a palavra, que é ao vivo todos os dias, segunda a sexta, às 9 horas da manhã, antes do programa Experiência de Deus, né? Eu estou esses dias um pouco afastado, porque tinha essas missões lá no Ceará, né? Logo vou aos Estados Unidos também. Então, a missão, às vezes, nos impossibilita de estar presente. Como é um programa ao vivo, né? Todos os dias, das 9 às 10 horas da manhã, então, hoje, está com outro apresentador. Mas esse programa, para mim, porque é uma alegria muito grande anunciar a palavra, né? E foi o programa assim, que me colocou dentro das casas todos os dias, no mesmo horário, criando uma identidade, rezando com você. É tão bonito, Rafael, porque eu motivo as pessoas também a terem um caderno espiritual, né? A gente falava de retiro. Isso. Você já se prepare com a sua palavra, com a sua caneta, com o seu terço, com o diário espiritual, seja o diário da obra do Padre Reginaldo ou seu caderninho de retiros aí. Tem um caderno espiritual, tem uma agenda espiritual, tem um diário espiritual, né? Claro que ali, o diário do Padre Reginaldo, inclusive, tem a leitura da liturgia diária, tem outros ensinamentos, ajuda você na sua espiritualidade. E essa companhia que a gente faz para você diariamente pela TV, né, além de outros programas, outras participações, né, lá dentro da TV ou fora, numa gravação externa, na participação de algum outro evento, algum outro momento, as caravanas, uma missa, né, que você vai, que você reza, essa própria missão no Ceará, que recentemente eu fiz, né, no final de janeiro, né, com esse povo maravilhoso que ama a obra Evangelizar. Então, assim, hoje eu estou ligado de uma forma geral pela TV, né? E, se Deus quiser, esse ano aí vai ter novidades também. Né? Uma nova programação, novos programas. Já vai entrar na grade agora em março, né? Muitas novidades. Então, fique atento você aí para que você possa também se alegrar conosco com essas novidades que estão pintando aí logo em frente. É isso mesmo. A TV Evangelizar preparando sempre muita coisa boa para você. Semana passada eu estive em Curitiba conversando com o nosso diretor, o José de Mello, ele está me dizendo: Rafael, vem muita coisa boa por aí, a TV Evangelizar está que está. E graças a você, associado, graças à sua ajuda, graças à sua contribuição, através desta mão estendida é que tudo isso pode ser realizado. Por isso que, se você ainda não é um associado, está aparecendo na sua tela, para você ligar agora, 41-3221-6060, 41-3221-6060, neste exato momento, a nossa equipe está preparada para atender a sua ligação, inclusive já deixa as suas intenções para o retiro, tá bom? Todas essas intenções estarão no retiro, 41-3221-6060, porque se tudo isso acontece, vai acontecer, mais passos serão dados, é graças à sua generosidade, graças ao seu bom coração. Deus lhe pague por tudo. Padre João Luiz vai continuar com a gente aqui no estúdio da TV Evangelizar. A gente vai para o intervalo cantando com o Tonico. Na sequência, a gente volta. O padre vai estar trabalhando um pouquinho desta temática que nós vamos experimentar, vamos vivenciar ao longo deste sábado, deste domingo, no Retiro Nacional. Vamos cantar, Tonico! Todo joelho se dobrará e toda língua proclamará que Jesus Cristo é o Senhor. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar por minha força e vida.
glória, em um nome é Jesus. Nada poderá me abalar, nada poderá me derrotar, pois minha força e vitória é Jesus. É isso mesmo, voltando do nosso intervalo aqui nesta sexta-feira especial. É amanhã, gente, o Retiro Nacional Evangelizar é Preciso, sábado e domingo, amanhã começa às 9, tá? 9 horas da manhã, das 9 da manhã até às 9 horas da noite. Depois, no domingo, nós começamos às 9 também até às 3 horas da tarde. Momento especial, mais de 15 horas de oração, louvor, adoração, pregação, Santa Missa, você não pode ficar de fora. E já já, o Padre João Luiz, que hoje nós temos a graça de ter aqui na cidade de Maringá, ele que veio para um momento especial lá na paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, foi lindo demais, hein? Olha que bonito! Inclusive o Padre Eduardo falou que é apenas abertura, vem muito mais por aí. Neste ano vai ter muita coisa boa lá na paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e você pode acompanhar. Sempre estar lá, já preparar sua caravana, preparar sua família. Esse ano você vai viver muita coisa boa lá na paróquia, tá bom? E você que está acompanhando a TV Evangelizar, eu quero trazer uma matéria especial para você. Daqui a pouquinho eu volto aqui do nosso estúdio. Vamos assistir. Estou aqui na cidade de Maringá, estado do Paraná. Aqui atrás, a Praça Pio XII, mais conhecida como Praça das Antenas, onde a maioria das emissoras de TV tem aqui a sua antena. E é aqui, neste lugar, que surge uma grande parceria entre a Arquidiocese de Maringá e a TV Evangelizar. Não tenhas medo, que eu estou contigo. Este versículo de Isaías 43 acompanha até hoje o trabalho da Fundação Cultural Nossa Senhora de Lourdes. Em 25 de dezembro de 1988, entrava no ar uma nova emissora de TV em Maringá. Alguns anos antes de sua inauguração, Padre Geraldo Schneider preparava este tão sonhado dia. Muitos diziam, em tom irônico, que a TV do Padre, como era conhecida, não sairia do papel. E que em seu quintal tinha uma torre de TV e um pé de abóbora. Após adquirir os primeiros equipamentos, Padre Geraldo, ao lado do primeiro arcebispo de Maringá, Dom Jaime Luiz Coelho, receberam a visita do núncio apostólico para o Brasil, Dom Carlo Furno, para colocar a TV à disposição da igreja. Eu não vou me encantar, é sempre. Pode me deixar comigo. Vou me encantar e me alegrar por esta obra. Com as bênçãos de Deus, o trabalho começou a crescer. Ao longo dos anos, Padre Geraldo viu que sua missão estava sendo concluída e, ao lado da Arquidiocese de Maringá, participou da construção de uma grande parceria com a TV Evangelizar. Antes mesmo dessa parceria, Padre Reginaldo Manzotti já participava de alguns programas locais. Vamos acreditar na evangelização pela música e com a música. O sonho do Padre Geraldo Schneider de ver a TV expandindo seu sinal começava a acontecer. Com a colaboração dos associados, a TV Evangelizar começou a produzir dezenas de programas. Restauradora de nossas incredulidades. Em 2014, Padre Reginaldo Manzotti esteve em Maringá para inaugurar o novo transmissor e colocar a TV na era digital. Tenho que agradecer muito ao senhor, porque se não fosse o senhor ter plantado essa semente, não é só plantar, tem que germinar e tem que ter um tronco muito grande. A gente só está dando continuidade. Mas o senhor agora está... Durante todo esse tempo, grandes eventos aconteceram, mobilizando milhares e milhares de pessoas. A missão continuava de ser um forte instrumento de evangelização.
Em comunhão com a Arquidiocese de Maringá, a TV Evangelizar continua levando a boa notícia com sua programação local para Maringá e mais de 40 cidades e através da programação nacional para todos os cantos do Brasil. Em 2021, o arcebispo Dom Frei Severino Klasen recebeu os novos equipamentos de produção para a TV e abençoou esta obra para que ela continue a crescer. Olha só, chegando novos equipamentos, TV Evangelizar, entrando cada vez mais na atualização, na modernidade. Nosso muito obrigado, toda a equipe da Evangelizar, o Padre Reginaldo, o José Melo e todas as pessoas que trabalham, os seus colaboradores. E vamos adiante. Deus abençoe a todos. E meio de comunicação social ajudam a transmitir, são meios da graça. Com a intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, pedimos essa bênção a todos que fazem parte desta história, porque evangelizar é preciso. Parabéns, Associação Evangelizar. E parabéns a essa parceria. Continuemos com o Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo. Estou de volta aqui na TV Evangelizar. Você participando, ó, estou recebendo a sua participação pelo WhatsApp, tá? 98806-0603. 98806-0603. Você está assistindo? Está vendo? Que legal! Nós temos hoje a presença do Padre João Luiz aqui junto com a gente. Ele vai falar agora sobre daquele gostinho do que nós vamos viver nesse sábado, nesse domingo, no 10º Retiro Nacional Evangelizar é Preciso, com o tema Das Trevas para a Luz e o lema A Luz Brilha na Escuridão e a Escuridão Não Conseguiu Apagá-la. Como nós, cristãos, precisamos ter a consciência de que é preciso iluminar, que é preciso deixar o nosso ambiente melhor, é preciso levar esta luz que é Jesus para tantas pessoas. E é por isso que esse retiro vai ser especial com esse tema. É contigo, Padre. Obrigado, Rafael. Olha, você estava falando aí, e eu já estava aqui imaginando, gente, porque é sempre assim, numa grande refeição, né, nós fazemos... num encontro familiar, numa festa, não tem os aperitivos antes? Tem os aperitivos antes, né? Que a gente chama aí de entradas, antes do prato principal. Fazendo essa analogia, eu quero convidar você a abrir o seu coração e agora já sentir um pouquinho do gosto do que vai ser esses dois dias, 19, 20, nós tivemos que reformular, nós tivemos que dar um novo formato, tudo online, transmitido, mais de 15 horas pela TV Evangelizar. Graças a Deus, nós vamos chegar até você. Você não pode vir para o retiro, mas é o retiro que vai até você. E olha que oportuno o convite do Padre Reginaldo, trabalharmos neste ano. Veja, minha gente, é essa experiência que nós precisamos fazer todos os dias. Veja, você não pode ser um cristão de ocasião. Tampouco a nossa fé se sustenta somente por uma mera participação de um retiro, de um evento aqui, lá. Não. Nós temos uma caminhada cristã, nós temos uma vida cristã que se alimenta semanalmente e você pode fazer a experiência semanal na sua paróquia, na sua comunidade, você pode viver um verdadeiro retiro naquela uma hora que dura a Santa Missa, naquele grupo de oração que você participa semanalmente, naquela novena, naquele grupo de reflexão, naquele Santo Terço que você reza, mas na sua vida espiritual pessoal. Porque ninguém vai para um retiro se antes não tem dentro de si uma predisposição de estar com Deus. Num retiro você não vai para fazer um piquenique, você vai para um encontro pessoal com Deus. Você vai fazer um encontro pessoal com Ele. E olha que interessante, eu estou aqui com o tema, e Rafael já nos anunciou, é bom que você já vá se preparando, vá sentindo o gostinho do que vai ser. Gente, os retiros... com o Padre Reginaldo, eu participei de alguns, tive a graça de participar de alguns. O último dele, eu estava lá, foi um verdadeiro
encontro pessoal com Deus. Aquele retiro. E esse último, né, que também foi online, esse último de nós nos deixarmos transformar por Deus por inteiro, aquele Adão que foi sendo trabalhado, aquela Eva que foi sendo trabalhado naquele retiro, que inclusive surgiu uma canção, né? Livre, livre, ser livre, para te servir, meu Senhor, como canta Padre Reginaldo. Fruto desse retiro, dessa espiritualidade, deste homem que estava preso e que foi sendo libertado pela graça. Este ano nós queremos fazer uma experiência de deixar a luz tomar conta do nosso ser, dissipar todas as trevas, afastar para longe toda e qualquer que seja escuridão. E escuridão aqui é realmente no sentido de males que oprimem nossa vida, no sentido de problemas, de dificuldades, mas também, minha gente, de pecados, de tormentos, de vida presa numa maldade. Quantas vezes nós somos reféns das trevas através também de coisas erradas que fazemos. Quantas vezes a luz é nos oferecida, como diz o lema do retiro deste ano. Olha, minha gente, o lema é tirado justamente de João 1, 5, esta passagem bíblica que revela justamente isso. A luz brilha na escuridão e a escuridão não conseguiu apagá-la. Que luz é essa? Que luz é essa que é capaz de dissipar toda e qualquer que seja escuridão? Que é capaz de dissipar todas as trevas. E trevas, entenda aqui também, aquela força do mal que quer nos afastar da presença de Deus, que é luz. Deus é luz. Um dia Jesus se apresentou: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas. Então essa é a proposta deste ano. Amanhã, gente, nós faremos essa experiência. Eu quero me deixar iluminar. Eu quero deixar a luz do céu entrar. Eu quero. Que você possa dizer isso também. O lema está sempre ligado a tirado da palavra de Deus. O lema de um retiro, o lema de uma ordenação, o lema de vida de alguém. Lema está sempre ligado à palavra de Deus. O tema é uma proposta, um caminho. Olha, nós vamos refletir, nós vamos rezar, nós vamos meditar sobre esta realidade. Qual? Que acaba sendo uma proposta, que acaba sendo um convite para você, que acaba sendo uma exortação das trevas para a luz. Quem gosta de viver nas trevas? Quem gosta de viver na escuridão? Quando acaba a luz, assim, a gente já fica, né, já corre pegar uma vela, já corre providenciar uma lanterna, porque a gente não suporta a escuridão. E na escuridão não se faz nada. Com a escuridão não se chega a lugar algum. Por isso, a palavra de Deus quer nos direcionar, nos conduzir para vivermos essa experiência no retiro nacional evangelizar preciso com o padre Reginaldo Manzotti neste final de semana, amanhã e domingo. 15 horas de pregação, de programação. É a palavra de Deus que vai te preparando, te ajudando, te libertando, te convertendo, te ajudando a vencer. Qual é a treva que talvez tenha oprimido, tenha escurecido a sua vida? Trevas que nos impedem de ver a luz. Trevas que nos cegam, escuridões que nos tomam numa decisão de vida, na solução de um problema, na libertação de uma causa que precisamos. Seu Tonico até tem uma música que diz isso, né? Preparadíssima. Preparada, né? Gente, essa música, quem é que não conhece essa música? Essa música é tão conhecida que nós vamos cantar. Deixa a luz do céu entrar. Essa é a proposta para você, meu irmão, minha irmã, aqui de Maringá e de todo o Brasil. Fazer esses dias, essa experiência. A canção vai dizer isso. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração. Veja que Deus não é, olhando aí essa, me desculpe, mas assim, esse tempo de reality show, né? Deus não é um Big Brother bisbilhoteiro que invade a tua vida. Deus pede permissão.
Minha gente, Deus não impõe, Deus propõe. A salvação é proposta de Deus para nós. E Deus não poderia, de forma melhor, nos oferecer isso vindo habitar no meio de nós. Vindo habitar no meio de nós. Nós estamos no segundo mês desse ano, hein? Vivenciamos isso recentemente, o mistério da encarnação. É a luz do céu que veio habitar entre nós. Vamos cantar? Vamos cantar. Cante com a gente aí na sua casa e deixe a luz do céu entrar. Vamos fazer deste momento também já uma manifestação ao Senhor. Dizer, é isso que eu quero, Senhor. Eu quero que a sua luz entre na minha vida, na minha casa, na minha família, nessas áreas que estão obscuras, que eu não vejo solução, que eu não enxergo diferente. Deixe a luz do céu entrar. E para quem está sempre à procura de atualização, né, Padre? A palavra de Deus, ela é uma composição diária e sempre atualizada, né? Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração. Abre bem as portas do teu coração. E deixa a luz. E deixa a luz do céu. Cante entrar. Isso mais uma vez aí na sua casa. Deixa a luz. Deixa a luz do céu. É isso que nós vamos entrar. Vivenciar nesses dias em retiro. É isso que deixa nós vamos viver. A luz do céu experimentar. Entrar. A escuridão não tem poder sobre a luz de Cristo. Abre bem as portas do seu coração. E deixa a luz do céu entrar. E deixa a luz do céu entrar. Olha, a canção vai continuar dizendo justamente que Cristo é a luz do céu em ti e quer habitar. Para as trevas do pecado dissipar. Teu caminho e coração iluminar e deixa a luz do céu entrar. Minha gente, se Deus propõe, o que que eu preciso? Acolher. Dizer, Senhor, eu quero. Eu desejo que isso se concretize na minha vida. E é isso que nós vamos experimentar neste retiro. Que vai ser transmitido tudo para você. Você não vai ficar sem não. Sem nenhum momento. Esta obra existe para levar a todos a luz, que é Jesus, que é o Cristo Senhor. Olha o que vai dizer a estrofe. Cristo é a luz do céu em ti que quer habitar. Cristo, a luz do céu em ti quer habitar. Para as trevas do pecado, toda a escuridão, todo o mal, dissipar teu caminho e coração, iluminar, então, e deixa a luz do céu, deixa entrar. A luz do céu entrar, deixa meu irmão, deixa minha irmã, deixa a luz do céu entrar, já hoje começa. Raio dessa luz, deixa vai abrindo as portas. Amanhã você escancar as portas para a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração. E deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Que momento abençoado, que aperitivo gostoso que o Padre João Luiz nos trouxe aqui, preparando o nosso coração para o Retiro Nacional. Gente do céu, já dá para sentir, né? O que vai ser esse retiro desse ano? Mesmo com todas essas dificuldades, mesmo tendo, a gente sabe, a presença do povo de Deus, é aquela presença toda especial, mas não vai perder o brilho, porque você vai poder acompanhar, graças aos meios de comunicação, toda a rede Evangelizar,
toda a rede Evangelizar vai estar transmitindo. É a TV Evangelizar, as rádios Evangelizar, YouTube Padre Manzotti, tudo para que você possa receber esse sinal especial. Nós vamos cantando, deixa a luz do céu entrar para o nosso intervalo e daqui a pouquinho eu volto junto com o Padre Luiz. Ele vai abençoar a sua vida e nós vamos nos preparar para tudo isso que nós vamos viver neste sábado, neste domingo. A gente volta já, vamos cantando, deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do seu coração e deixa a luz do céu. Estamos de volta aqui na TV Evangelizar, coração já preparado para tudo que nós vamos viver. Rafael, eu queria tanto que você levasse a minha intenção. Terminando o programa, já estou indo para Curitiba. Estou saindo aqui da TV, estou indo direto para Curitiba, sábado e domingo. Estarei lá no Auditório de Jesus das Santas Chagas, participando desse momento especial junto com toda a obra Evangelizar. E eu vou levar a sua intenção. Envia pelo WhatsApp agora, rapidinho, 98806-0603, 44 98806-0603, que a sua intenção vai junto comigo, tá bom? Você que está pelo Facebook também, TV Evangelizar Maringá, TV Evangelizar Maringá, para que possamos levar a sua intenção para o 10º Retiro Nacional. Hoje nós estamos aqui com a presença do Padre João, ele que já vai abençoar a sua vida e a sua casa. Já coloca aí a água para ser abençoada, a roupa dos enfermos, as fotos de família, para que o Padre possa dar essa bênção especial para você. Tunico, prepara o nosso coração para esse momento e desde já muito obrigado pela sua presença hoje aqui. Meio tantos compromissos, vem aqui rezar com a gente através da música. Esse é o maior compromisso que nós temos na nossa vida. Isso é bom, né? Demais. Podes reinar, Senhor Jesus, ó sim, teu poder, teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Senhor, neste lugar. Padre João, esse momento de que tantas pessoas nos hospitais nos acompanhando, pessoas que estão positivadas e tantas outras enfermidades, que essa bênção possa chegar ao coração delas, Padre. Nós vamos nos unir a tantas intenções, tantos pedidos de oração que já chegou. Vamos levar todos esses pedidos para o retiro, mas já começamos a interceder por você. Começamos a interceder para que o fim dessa pandemia, essa pandemia acaba sendo uma treva, uma escuridão, que precisa ser dissipada com a luz da nossa fé, da nossa oração. Temos que acreditar que tudo vai terminar. E nós vamos rezar agora. A canção vai continuar dizendo assim: visita cada irmão, meu Senhor. Dá-lhe paz interior, mil razões para te louvar. É isso que nós queremos pedir, Senhor. Visite agora cada lugar, cada casa. Visite cada estabelecimento. Visite cada pessoa. Nós suplicamos pelos méritos das Santas Chagas de Jesus. Visita, Senhor. Visita aqueles que estão acamados, enfermos, adoentados.
aqueles que se encontram nas trevas da enfermidade, da doença, do pânico, do medo, da fobia, nas trevas do desemprego, da dificuldade financeira, visita com a tua luz, dissipa essas trevas. Pela intercessão da Virgem Maria, nós suplicamos, Senhor, vem em auxílio a todos aqueles que agora clamam. E sobre essas águas, sobre a roupa dos enfermos, os medicamentos, sobre tudo o que vos apresentam, os remédios, as casas, de modo particular, cada pessoa que reza conosco. Que por intercessão da Santíssima Virgem Maria, São José providenciai, a bênção de Deus te alcance agora e abençoe tudo o que você apresenta. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, e Espírito Santo. Amém. Amém. Padre João Luiz Lemos esteve com a gente aqui na TV Evangelizar, aqui em Maringá. Padre, seja sempre muito bem-vindo à Cidade Canção, passando por Maringá. TV Evangelizar tem que ser visita certa. Tem que ser uma parada obrigatória, com né? Com certeza. Que alegria. Obrigado, Rafael. Obrigado a todos, né? Que fizeram com que esse momento se tornasse possível. É uma alegria estar. Eu me sinto em casa, né? Estar aqui no estúdio da TV, na sede da TV Evangelizar, aqui em Maringá. Um abraço para você de Maringá. Continue rezando com a gente. Aproveito para agradecer Padre Eduardo, né? Foi na ocasião da vinda na sua paróquia. Paróquia Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E você lembrou, viu? Isso mesmo. Toda quarta-feira, a novena do Perpétuo Socorro lá. 20 horas você é convidado para participar. E todas as suas paróquias, né, gente? Você pode fazer um retiro semanal na sua paróquia, participando, sendo um membro efetivo, um cristão realmente de verdade, indo meditar a palavra e receber o Senhor. Obrigado, meu querido. Deus abençoe você. Obrigado, Padre João. Muito bom recebê-lo aqui na TV Evangelizar Maringá. Inclusive, nos próximos meses, aí nós vamos programar um programa especial com o Padre Eduardo também, só sobre a espiritualidade de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Vamos falar dessa espiritualidade, vamos falar do que a paróquia está preparando para esse ano de 2022. Gente, bora Curitiba, vamos para o retiro. A TV Evangelizar leva o retiro para você. Aonde quer que você esteja, você vai receber essas 15 horas de programação do nosso retiro aí na sua casa. Obrigado, associado. Mais uma vez, Deus abençoe a sua generosidade. Se você não é um associado ainda, não recebeu o nosso Jornal do Evangelizador, 41-3221-6060. 41-3221-6060. Tonico, mais uma vez, muito obrigado. Que Deus abençoe sua vida. Como que é o nome da esposa? Ele falou assim, ó, está sempre acompanhando, hein, Rafael? Cléo. Cléo, um abraço, Cléo. Deus abençoe, obrigado por nos acompanhar também através dos meios de comunicação. Deus abençoe, Tonico. Amém, Padre, muito obrigado pela oportunidade. E é uma graça também poder estar aqui presente, conhecer essa celebridade nossa, né? Que evangeliza, leva a palavra de Deus aí pelos confins, né? Olha aí, que maravilha. É o carinho do povo de Deus. Deus abençoe sua vida e a sua família. Um excelente final de semana. Amanhã e domingo, todo mundo ligado aqui na TV Evangelizar, no Retiro Nacional. E a gente termina cantando. Tchau, tchau! E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Deus está aqui neste momento, sua presença é real em meu viver. Entregue tua vida, teus problemas, fale com Deus, Ele vai.
vai ajudar você. Deus te trouxe aqui para aliviar os teus sofrimentos. E é Ele o autor da fé, do princípio ao fim, de todos os teus tormentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo.